Bom, essa questão do companheirismo dentro do relacionamento é muito importante. Uma das principais razões por que você se casa, a gente se casa, é para ter um amigo, de fato, um companheiro, uma companhia. Agora, nós temos de entender o que faz uma boa companhia. Para ter boa companhia, você também precisa ser boa companhia, porque você não quer ficar ao lado de uma pessoa desagradável. Então, o companheirismo é uma via de mão dupla. É. E você sabe, Renato, eu fico pensando nas pessoas que às vezes elas querem o companheirismo, mas elas não fazem nada para que aquele para pelo companheiro. Vamos dizer, isso eu vejo assim muito atualmente, né? Muitas pessoas estão assim vivendo os seus sonhos, suas vidas. Eu quero viver, eu quero fazer o que eu gosto. Então eu quero viajar. É, por exemplo, Renato, eu quero amanhã ir para Flórida, eu quero ir lá para Disney. E aí você fala assim: não, mas eu não quero ir, eu não tô afim. Aí eu, ah, é? Então eu vou assim mesmo. Então fica muito difícil, Renato, você viver um companheirismo com uma pessoa que faz o que ela quer. Ela não tá pensando nos dois, na vida dois. Ela está pensando nela: eu quero ir para lá, eu quero fazer isso, eu gosto disso. Quer dizer, como que, tudo bem, até no início do relacionamento, até que dá para você, né? Ficar ali, tá bom, eu vou fazer esse sacrifício, tudo bem, eu gosto tanto dela, eu vou ficar. Mas chega uma hora que você cansa, porque você tem que estar sempre você sendo companheiro daquela pessoa, e não ela companheira É, sua. o que muitas pessoas confundem é companheiro com passageiro, né? A pessoa não quer um companheiro, ela quer um passageiro. É Olha, eu verdade. estou indo e eu quero que você senta aí e vá comigo. Não importa o que você quer, o que você acha ou o que você gosta, eu vou e você vai ficar. E uso o cinto de segurança. E só eu posso soltar esse cinto de segurança. É, e você vê que a sociedade promove esse tipo de atitude, né? Não, você é uma mulher independente, você tem que fazer o que você gosta, o que você quer. E nós não estamos falando só com as mulheres aqui, nós estamos falando, usando o exemplo de uma celebridade, porque foi ela que falou a respeito, né? Muitos homens também agem assim. Mas a questão aqui é: se você quer companheirismo, se você quer uma pessoa que fique com você até a morte, sabe? Você tem que também fazer seus sacrifícios, você também tem que fazer a vontade daquela pessoa. É uma via de duas. São duas. Como é que fala? Mão dupla. De mão dupla. Sabe? Você não pode só ela. Aquela pessoa tem que sacrificar, aquela pessoa tem que me acompanhar, aquela pessoa tem que fazer minhas vontades. Isso aí não dá certo num casamento. É, e no caso, por exemplo, dos ex da Carolina Ferraz, né? Se for o que ela disse, que eles viviam a própria vida, não estavam nem aí para ela, então erro deles também. Não importa se é o homem ou se é a mulher. Você tem que aprender, homens e mulheres, casais, precisam aprender a serem melhores amigos uns dos E outros. ceder, Exato. né? Você ser melhor amigo, amizade é ceder. Amizade é você pensar no bem da outra pessoa. É você oferecer algo para outra pessoa. E claro, como falamos, é via de mão dupla, é ir e vir. Tem que ir e vir. Não é só você ficar ali como passageiro nas jornadas desta pessoa. Vocês dois têm que compartilhar essa jornada. Os dois têm que pensar um no outro. O companheirismo vem daí, de vocês dois pensarem um no outro. Isso é muito importante. Então, uma pergunta para você, aluno de casa, você, aluna, é a seguinte: quão companheiros vocês são um do outro? Se o seu marido tivesse de falar qual é a sua melhor amiga ou melhor amigo, ele falaria a você, esposa? Se a sua esposa tivesse de falar qual a melhor amiga, o melhor amigo que ela tem, ela falaria que é você, marido? Então, se a resposta é não, então está faltando companheirismo, está faltando amizade dentro do relacionamento. Ok? Até porque é inteligente vocês investirem nessa amizade, porque pessoas fora do relacionamento vão e vêm. Vocês estão temporariamente com alguém que é externo, até parentes. Mas vocês estão sempre juntos, um do outro. Então, já que vão estar sempre juntos, façam esta jornada, essa viagem agradável.